Fala pessoal, tudo bem? Daniel Oliveira aqui. O insight de hoje é sobre modo de trabalhar. Vem cá, você usa contrato? Sim ou não? Coloca aqui embaixo. Pois é, o contrato, como diz a teoria, faz lei entre ambas as partes. Não que seja uma garantia que todo mundo vai sempre te pagar, vai sempre fazer o que está estabelecido no contrato, porque você sabe, no país que a gente está, né, é complicado. Mas já é mais uma coisa para usar contra alguém que esteja mal intencionado para contigo. Então o que acontece? Para fazer um contrato é mais simples do que parece. Você pode usar como ponto de partida um contrato, eu digo, da parte de fazer show, por exemplo. Contrato de prestação de serviço comum. Você vai ter várias lojas que vão ter esse tipo de contrato, tipo, vai na loja de celular, uma assistência técnica de alguma coisa, eles vão estabelecer. Você pode usar aquilo como base, tá? Faz alguma coisa parecida com aquilo, ou você pode mais. Então faça uma consulta com o advogado, porque eu imagino que você deva conhecer um, até porque o Brasil é o país que mais forma advogados, mais forma pessoas em direito no mundo e que mais tem advogados no mundo. Então provavelmente você conhece um, é sentar, pagar uma hora com ele e ele vai montar uma minuta de contrato bacana para você, para que você possa usar, para que num caso de inadimplência, de alguém não te pagar, alguém te dar o cano, alguém te estiver enrolando, você pode executar essa pessoa na justiça e você vai receber. Eu garanto que a moral de chegar com um contrato ou mandar um contrato por PDF para a pessoa que está pleiteando o seu serviço é outro nível de moral e denota seriedade, porque até também porque é uma garantia que você vai receber e também que você vai prestar o serviço, é uma garantia para ambas as partes. Então pensa nisso antes de pegar um trabalho, arruma uma minuta de contrato, sempre preenche um contrato, manda para o contratante, que vai ser muito mais legal. Tem gente que vai estranhar, que não precisa, mas a maioria precisa sim, vai por mim. Ou seja, tudo bem, tem gente que eu trabalho há, sei lá, mais de 10 anos, que são amigos pessoais, obviamente desse pessoal eu não vou pedir um contrato de trabalho. Mas da maioria, com certeza, coloca um contratinho que fica tudo certo e denota outro nível de seriedade e eles vão passar a ter o contrato deles e pedir que outras pessoas que queiram ser contratadas por esses estabelecimentos vão também utilizar um contrato. Para a aula também é necessário que você estabeleça as suas obrigações, as obrigações dos alunos, se estabelece calendário de reposição de aula, se estabelece todo o funcionamento do seu negócio dentro de um contrato e as pessoas que assinaram, quer dizer que elas concordam, elas vão ter que obedecer aquilo, tá bom? Esse foi o insight de hoje, te vejo no próximo insight. Abraço!